Olha só que negócio incrível isso aqui. É impressionante como tá aparecendo o jogo de terror e eu tô indicando esses jogos de terror pra vocês, porque eu mesmo não jogo, né? Mas enfim, todo mundo já sabe disso. Pelo menos os que acompanham o canal já tem um tempo. Agora, olha o visual desse jogo, que negócio interessante. Eu não lembro de ter visto um jogo com esse visual especificamente, porque ele me lembra, primeiro que ele tem muitas hachuras, que é uma técnica de desenho em preto e branco, que eu acho incrível, eu adoro esse tipo de estética de desenho em preto e branco. Hachura, quer ver? Eu vou dar uma pausa aqui na imagem para vocês poderem ver, são esses um monte de tracinhos que você coloca para dar uma detalhada e uma volumada no desenho. Esse jogo tem vários elementos que eu não gosto. Que primeiro, é jogo de terror. Segundo, é jogo de tiro. Mas o visual dele e a trilha sonora são muito bons. Uma coisa que eu acho assim, muito, muito maneiro. Bom, primeiro vamos lá. Supostamente essa história se passa no final do século XIX. Então vocês já sabem mais ou menos que tipo de armas vocês vão ter para combater os monstros. E a trilha sonora, ela me lembra muito trilha sonora de filmes de terror da década de 70 e 80. Me lembra muito. Mas uma coisa também que eu acho muito legal nesse jogo, além do fato dele ser preto e branco e ele ter muitas sombras, é que o estilo dos cenários, porque você tem locais em que quando você olha para o teto, é uma coisa impressionante, assim, é uma cúpula, um céu misturado com caverna, eu não sei explicar muito bem. E eu acho que fica super agradável aos olhos, porque o jogo, ele já não é assim, ele já não é claro e ele já não é algo comum que os seus olhos estão acostumados a ver em jogos. Então quando você tem uma coisa bem diferente, como né, o caso aqui, que você tem como se fosse um esboço do que seria o desenho, né? Como se tivesse assim, um desenho não terminado, tá faltando ser colorido ou ter os detalhes dele finalizados, né? Mas enfim, então quando você bola cenários curiosos, cenários diferentes, e preciso reforçar isso, agradáveis, fica bem, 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 bem melhor. Mas olha que legal, eles dizem aqui basicamente todas as informações básicas sobre o jogo que a gente precisa. Primeiro, como eu falei, é um jogo que se passa no final do século XIX, depois da guerra, nem todo o terror foi eliminado da face da terra, porque criaturas indescritíveis acordaram do seu sono, da sua hibernação, e eles estão seguindo o chamado do rei deles, né? Algum boss aí, demônio, sei lá, monstrengo, seja lá o que for. E serão oito missões com alta rejogabilidade, segundo o que eles estão dizendo, oito tipos de armas, mais de 20 monstros e, além dos boss, né, que vai ter os monstros que são boss, tipo o servo, aquele sapo estilizado jogando bolas de fogo dos olhos, tem aquela minhoca gigante, então você também vai ter alguns boss gigantescos. Todos os boss desse jogo vão ser boss gigantescos, é o que eles estão dando de informação aí. Tem a espada que imita a espada a espada justiceira do Lion, tem o visor dela, o olho. Deve ter algumas referenciazinhas básicas que eles vão colocar nesse jogo de terror, mas enfim, se vocês ainda não tinham ouvido falar do Reino dos Mortos, você gosta de jogo de terror, gosta de jogo de tiro? Então pode colocar na sua lista de desejos, porque esse aqui é um Doom em preto e branco e que parece que vai ser muito legal. É o tipo de jogo que provavelmente eu vou assistir algumas gameplays no YouTube, na Twitch, ele parece ser interessante. Enfim, mais uma dica de jogo de terror no canal de um cara cagão que não joga nada de jogo de terror. Impressionante, essa ironia da vida. Mas é isso aí, mais um joguinho que eu trago pra vocês de dica. Ó, tá saindo agora, início de 2022. Fiquem ligados aí, Deus abençoe e até o próximo vídeo.